Bom dia a todos mais uma vez. E aqui eu gostaria de, não poderia deixar de parabenizar, né, aquele pessoal de onde eu fiz parte, né, e, graças a Deus, tive a oportunidade de acompanhá-los. E no domingo, com aquele grande evento na Serra do Ouro, parabenizar o padre, né, que fez a diferença e faz. Todos aqueles envolvidos, né, que estão ali acompanhando, Deinha, e todos aqueles missionários que estão ali colaborando, né, para aquele evento acontecesse. Diante, eu chegando, e parabenizar também, agradecer Tintim, que é onde deu o ponto de apoio a todos lá com café da manhã, migal e etc. Diante daquela caminhada, eu confesso que teve um momento que até deu vontade de voltar. Quando eu olhei para aquele morro de, não sei, mais de 2.000 metros de altitude, não é fácil. Mas na fé, né, na multidão, e querendo ir sim, que eu já fui algumas vezes antes, quando eu era mais novo, mas a vaidade às vezes não deixava. Ia no caminho, o povo me envolvia cá embaixo, em Adalto, naquele meio. Mas agora foi diferente, graças a Deus cheguei lá. E presenciei a beleza, né, a beleza ali daquele morro. E de antemão, vendo ali também aquela sinceridade daquele povo, pessoal, pessoa de 80 e poucos anos, né, Neto? Eu acho que teve lá até o pai de Neto, que foi uma referência, e teve mais outros, e até um vizinho meu também que esteve lá. E parabenizar, Neto, táxi, mototáxi também, que esteve ali dando todo o apoio, todo o suporte. Soube que estava ali com enxadete, com encavador, para poder fazer aquele corrimão, onde ajudou muito, foi muito significante. Para a pessoa chegar até lá, não é fácil, aquele morro ali, quando encontra aquele corrimão, é uma bênção. Né? E o prefeito também, admiro também, que estava ali presente, né? Parabenizo aí, junto com aquela turma, amigas, amigos, com aquele farofão para dar suporte ali a 11 horas, meio-dia, aquele povo. É uma irmandade, todo mundo com suas farofas e ele dando suporte também, levando bastante, porque tem muitos que não levam, né? Então, muito bonito. E gostaria também de aqui fazer até uma pequena cobrança que vai ser muito significante, que ali eu presenciei uma falta de um banheiro, né, um sanitário ali, teve um improvisado, não sei se Neto está aqui, né, mas eu vi que é muito necessário, Neto, ali, é tanto que eu até falei com ele lá em cima mesmo, eu falei: ô prefeito, aqui é uma tradição, há muitos anos, né, tem aquele evento, não vai ser diferente o próximo ano, tenho certeza que vai ter novamente e prevalecer. Então vou até fazer uma indicação aqui, que é para mim continuar cobrando, né, para ver se no próximo ano terá um banheiro ali, nem que seja um banheiro unissex, todo mundo usa, né, se fazer dois melhor, mas pelo menos um ali ajuda muito. Então, fica aí minha gratidão, foi muito bom, foi uma romaria muito bonita, muito boa. E com a fé em Deus, o ano que vem, de estar vivo, com saúde, né, para a gente poder ir novamente. E gostaria aqui também de fazer um pedido à secretária de saúde, juntamente com o gestor, claro. O carro da saúde no Riachão, já está indo para 7 meses, trouxe o carro para poder arrumar e até hoje, infelizmente, não retornou. E o pessoal sempre me cobrando, eles estão certos, recorre o vereador, né? Quem tem acesso um pouco mais para encontrar com o prefeito, até mesmo com a secretária. E que eles pensam com carinho, que seja ágil, que resolve logo essa situação. Pessoal da Água Funda necessita muito, nem todo mundo tem condição financeira para pagar um transporte, e mesmo aqueles que às vezes têm com suas economias, mas nem sempre encontram um carro disponível, né? E um carro particular, nem todo mundo quer sair daquela região, até mesmo pela situação da estrada. Então, fica aí o meu pedido. Tem um carro da saúde de Biporanga também, que eu não poderia deixar de falar, que pelo visto é o único distrito que não está tendo um carro da saúde, né, Neto? Até o momento que eu conheço, que eu saiba, não tem. E isso eu vejo como um descaso. É lamentável, né? Porque a gente vê ali as pessoas necessitando muito.
está sempre procurando, e hoje, infelizmente, a doença a cada dia está se evoluindo, né? O que a gente vê hoje, muita gente sentindo problema de saúde, está avançando demais, que é, dá até medo essa situação. E, então, enfim, fica aí meu apelo, meu pedido, para que eles avaliem quanto antes e que resolva logo essa situação, né? Para o pessoal ter um apoio, que é como os meninos, o colega, né, acabou de falar há poucos instantes, que a prioridade é educação e saúde. É fundamental, né? É prioridade. Então, fica aí meu pedido de coração. E o mais é agradecer a Deus, né, por este momento, e que próximo ano, próxima terça, estaremos aqui novamente. Eu creio que vai ter a próxima, né? Não sei que dia é que vai cair, que as festas de setembro estão chegando aí. E agora, falando de festa de setembro, agradecer também ao pessoal da Motocross, foi onde na sessão passada eu até falei aqui, lá foi tranquilo, foi respeitoso, né? Foi uma caminhada muito boa, depois eles fizeram a caminhada deles, então foi muito bom, foi perfeito. E o mais é, muito obrigado, agradecer a todo mundo aqui, né, presente, a todos os internautas aí acompanhando. Muito obrigado.